Vamos dar início às redes sociais com o Vasco Marques, que traz um convidado de hoje, que será apresentado através destas imagens que vamos ver. Já estamos aqui muito bem abancadinhos. Abancados é bom, não é? Em televisão. Abancados é muito bom. Com o nosso Vasco Marques. Vasco, bem-vindo novamente. Obrigado. É com muito prazer que te recebo sempre. Vem acompanhado do João Curtinhas. Exatamente. Que nos vai apresentar o Swonky. Não, mas é o Swonky. O Swonky. Ok, só para confirmar. É menino, não é? É menino, é. Ok. Nasceu quando? Olha, o Swonky é uma startup portuguesa, okay? um projeto nacional. Nasceu mais ou menos em meados de 2016. Em setembro de 2016 nós lançamos a primeira versão Swonky. Tivemos num programa de televisão que era o Shark Tank. Sim. Viemos lá, lançamos a nossa startup. Foste tu que foste apresentar? Sim, eu e outro. Nota-se, tu tens aí uma capacidade de... É energia, não é? É energia, não é? Vendias-me uma bíblia. Tu. Sou capaz, vamos buscar, eu trago aqui e conseguimos fazer esse negócio. Não, mas, sim, mas viemos do Shark Tank, eu na altura e o meu sócio, hoje já éramos na altura dois, somos hoje uma equipa maior, quase 10 pessoas. Uhum. Portanto, lançamos a nossa plataforma e temos vindo a fazer um caminho aqui em Portugal. Okay? Hoje temos já um conjunto de agências, publishers a trabalharem connosco, marcas, tudo sempre relacionado com o marketing digital. Portanto, empresas que hoje trabalham marketing digital, já vamos falar um bocadinho melhor o que é que faz efetivamente o Swonky. Claro. Mas temos vindo a fazer esse caminho. Está muito relacionado com redes sociais, exatamente, não é? Exatamente isso. Uhum. Exatamente, redes sociais. Exatamente. Swonky, só para dar um contexto também para as pessoas saber. Lá em casa também, para dar um bocadinho de contexto. É? Swonky é o acrónimo de Switch On Network. Ou seja, ligar as redes sociais, okay? Traduzindo um bocadinho a letra, e o IE é só para ser sexy, só para ser fancy, só para ter ali... Porque Swonk não era tão sexy. Tão bonito. Exatamente, não era. Exatamente. Não okay? Era, concordo. Quase tão bonito como Olá Maria, não é? É. Portanto, quase tão bonito. Não é da minha autoria. Damos aqui um grande beijinho a toda a equipa de marketing okay. do Olá Maria. Não, Futebol com o Porto. Pronto, ok, ok. Nasceu de lá. Pronto. Acho eu. Mas o Swonk, efetivamente, é uma plataforma... Permite então ligar todas as redes sociais num único lugar, permite monitorizar, calendarizar e criar conteúdos e que depois é espalhado em todas as redes sociais, em todas as plataformas de conteúdo que nós quisermos. Muito bem. Vasco, só para tentarmos perceber esta ligação, com certeza estás sempre muito atento àquilo que se passa e depois estavas a falar do trabalho que é desenvolvido em Portugal. Só uma pergunta, João, antes do Vasco falar. Claro. O objetivo destas startups é sempre serem compradas por grandes grupos internacionais? É esse o objetivo final? Boa pergunta. Essa quase que veio de casa estudada. Depende um bocadinho... Não veio. Ok, ok. Eu prometo mas não. Efetivamente... Olha, por acaso nunca te perguntei isso. Não, mas não. Efetivamente... Mas é uma boa pergunta. É, não é? Estive não. Bem agora. Não. Posso ir embora? Exatamente. Já fiz o meu trabalho aqui hoje. Está feito. Não, efetivamente é uma pergunta, por isso é que eu disse que quase que veio estudada de casa, porque não é mas sempre... Parece-me... Porque hoje, quando nós tentamos criar, e hoje em Portugal assisto aqui a um movimento de empreendedorismo, hoje a nossa visão, e nós não trabalhamos com o intuito de vender a nossa plataforma, o que nós tentamos fazer é criar um caminho e tornar a plataforma suficientemente grande, portanto, tornar a plataforma global, e estando naturalmente atentos a todas as oportunidades claro. que quanto podem... Quanto mais forte podem... se tornar a plataforma, mais fácil e mais bem vendida, com certeza. Mais valor tem e, portanto, mais valorizada acaba por claro ficar. Que naturalmente que se um dia surgir uma oportunidade que seja boa para nós e boa para o produto, ok? Uhum. Naturalmente que estaremos dispostos a olhar para ela, não é? Mas hoje trabalhamos com o objetivo de fazer crescer de Portugal para o mundo um produto nacional, levar em que Portugal, além de boas pessoas, também se faz boa tecnologia, ok? Portanto, estamos aqui a tentar criar efetivamente uma startup portuguesa na área do marketing digital, na parte das redes sociais, para o mundo. É um bocadinho isso. É quase a filosofia do Porto Canal. Do Porto para o mundo.
É, não é? É, eu conheci o João, vinha agora porque a mim ia perguntar, quando é que a gente se conheceu? Já foi há muito tempo. E já foi há mais tempo do que eu esperava, há 4 anos, não é? Sim, 3 anos e qualquer mas, coisa, assim, mas sim. Conhecíamos antes que era online, mas o projeto conheci-o há 4 anos. E este balanço fizemos assim agora rápido de vir para cá. E mais a sério os últimos 2 anos, foi quando começou mais a sério, mais a sério ainda o último ano. Tiveram no Web Summit também e o portfólio de clientes tem disparado ultimamente e tem estado muito interessante. Este tipo de plataforma, que eu saiba é única em Portugal, uma plataforma de gestão, monitorização e calendarização de redes sociais, que inclui Instagram e com funções muito interessantes para Instagram, e que eu saiba é única, a única plataforma que o Vasco está assim para o Instagram porque eu sou... Não, já percebi aí o fit com o Instagram. Eu disse logo, não, já olha, fala no Instagram, que a Maria fica logo todo ouvido. Exatamente. Exatamente. E está a ombrear com grandes plataformas que estão no mercado há muitos anos, que são gigantes, e portanto nasceu pequenininha, como a típica startup, com muito trabalho naturalmente. Sim. Eu tenho acompanhado todo o percurso que eles têm feito e tem sido incrível. Oh, mas explica-me na prática então como é que as pessoas podem usar deste Swonky. Ok, é muito simples, era swonky.com, okay? Tem uma plataforma web, portanto está disponível em qualquer do mundo, ainda hoje de manhã, porque o fuso horário às vezes troca um bocadinho. Tivemos uma agência a entrar agora da África do Sul, okay? Portanto, nós para a semana vamos estar em Londres num evento e portanto já começamos a receber uma quantidade de agências internacionais, portanto está disponível a qualquer localização em termos mundiais. Swonky.com é fazer um registro. A partir do momento em que fazemos o registro na nossa plataforma, como fazemos em qualquer outra plataforma, seja com um login, por exemplo, do Facebook, okay, também o podemos fazer. Tem um plano grátis? Exatamente, tem um plano grátis para testar. Para profissionais... E esse plano é grátis para sempre, não é? Para sempre, de acordo com a utilização que dá. Mais restrito, mas é grátis para exatamente. Sempre. Exatamente. Imagina quase como se fosse um canal de televisão. Queres ver 5 minutos? Então, não pagas, queres ver um bocadinho mais, então claro, já pagas. Começas a pagar. Exatamente. Portanto, vai crescendo de acordo com as nossas necessidades e funcionalidades que queremos da plataforma. Okay? Portanto, iniciam, inscrevem-se, fazem o registro, ligam as suas próprias redes sociais. Okay? Parece um processo muito complicado este de ligar as redes sociais, mas efetivamente é aquilo que nós fazemos quando vamos a um site e nos inscrevemos com o Facebook, em clicarmos lá, login com o Facebook, ele pede uma permissão para e nós damos, ok? É exatamente isso que acontece dentro do Swonky. Eu ligo todas as minhas redes sociais. O que distingue também aqui um bocadinho o Swonky, até um bocadinho das outras plataformas, é que, e essas plataformas que o Vasco estava a referir, plataformas mundiais, é que nós não olhamos só para as redes sociais puras e duras, como Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn, mas também olhamos para as plataformas de conteúdo. Ok, imagine um blogger que tem um blog em que pode escrever o seu conteúdo, o seu artigo dentro do seu próprio blog, pode fazê-lo dentro do Swonky e espalhar para as redes sociais para tentar ter mais alcance, mais visualizações. E é fácil, é intuitivo de trabalhar? Nós acreditamos que sim, pelo menos é esse o nosso objetivo, exatamente. O propósito é que seja uma plataforma intuitiva. Por exemplo, o teu blog está na rede SAP ou não? Ou é uma plataforma à parte? Ou é chinês o que eu estou a falar? Está por aí, bem parado, pai, há um mês e meio. És tu que vais ao blog e que o atualizas? Então o Swonky pode ser utilizado para agendar as publicações também para o blog. Exatamente. Aí, isso é que é bom, nunca consegui fazer isso do meu, punha as X horas e aquilo nunca dava. Podes agendar para si para o blog e para si para as redes sociais. Pode ser horários diferentes e conteúdos diferentes. Uma grande vantagem, onde eu vejo, há aqui 2 ou 3 aspectos que eu acho muito diferenciadores nesta plataforma. Um deles é a possibilidade de poder integrar, seja um blog, um site, de qualquer plataforma e poder agendar para lá conteúdos e poder agendar também para redes sociais. E posso personalizar. Uma coisa muito importante na gestão de redes sociais é que o que eu vou publicar no LinkedIn não é igual ao que vou publicar no Instagram. Neste caso são opostos, de exemplo extremo, não é? Então, mas mesmo Facebook, há coisas que eu publico no Instagram e não no Facebook e vice-versa. Então, eu posso publicar o conteúdo e posso personalizar para dizer no Instagram sai isto e no Facebook sai isto a estas horas. Portanto, personalizo, o que é uma boa prática quando estamos a gerir redes sociais é sentir a audiência, saber o que é que elas querem e estar em sintonia com elas. Porque isso de... Então dá para organizarmos a nossa vida no Instagram... Toda, incluindo histórias. De divulgação. Exatamente. Isso é muito bom. Calendarizar para dias, para semanas, meses, o que quiser. Por exemplo, podes personalizar o feed para o story, dentro do Instagram, aliás, e para o Insta Stories podes também pegar em conteúdos que vais publicar. Ora, já ouviste, Molly? Isto é espetacular. Isto é. Estás a aprender. A partir de hoje. Para a Molly vai olá, dar muito Maria, jeito também. No Swonky. A partir de hoje, olá Maria no Swonky. E Maria Cerqueira Gomes também. Também. Espetacular. E os Molly Mox, tudo. Por exemplo, imagina o seguinte cenário, aqui tanto na Olá Maria como para uma empresa, seria igual. Há um conjunto de coisas que vão acontecer, que vocês sabem que vão acontecer, rubricas, convidados, etc. E podem agendar tanto em stories, como no feed do Instagram, Facebook, site, etc. E esses conteúdos saem.
para além desses conteúdos que estão agendados, naturalmente que a Molly ou tu ou outra pessoa pode, com o telefone ou no computador, publicar conteúdos extra em tempo real, porque está a acontecer, estou a sentir, isto está a acontecer, vou partilhar. Portanto, é uma boa base de planificação que não invalida de haver conteúdos em tempo real como um complemento. Mas, pelo menos, a parte base que sabemos que vai acontecer, essa está planeada e essa vai acontecer. Vai ser comunicada através dessa plataforma e tem também uma ferramenta de monitorização para acompanhar exatamente o que é que está a acontecer em todas as redes sociais. Exatamente, não? Exatamente. É muito bom. Utilizar, seja por uma determinada palavra-chave, por determinado acontecimento, seja outros programas. Concorrência, ou não é? Concorrência, exatamente, consegue-se traquear, digamos, o que é que está a acontecer também nas outras redes sociais. Portanto, é uma plataforma que está assente em quatro eixos, digamos, que é a criação do conteúdo e a partilha, ok? Depois a parte de monitorização em termos de concorrência, a parte de estatísticas também, é muito importante, e aqui não só na parte de publicação do Instagram, porque nós hoje em dia não é só criar conteúdo, é perceber que impacto é que está a ter esse conteúdo. E essa é uma parte analítica que por vezes é importante, mas que nos escapa, porque é aquela parte que não é tão natural. O fancy, o giro é estarmos a criar histórias, é criarmos o conteúdo, é partilhá-lo. Mas saber as horas, isto... É exatamente, toda essa parte, onde é que teve mais visualizações, onde é que não teve, onde é que está a ter mais likes, mais comentários, todas essas coisas, o som que dá-te isso em 2-3 segundos. Temos lá fora uma pessoa que com certeza vai gostar muito disto. Espetacular. Ah, sim, o influenciador que falaste, exatamente, pronto. Sim. Olha, uma outra coisa interessante que... E para terminar? Sim, que eu gostei muito é que é uma plataforma super completa e que eu saiba, tão completa, a única que tem um plano grátis para sempre. As outras têm grátis durante 15 dias, 30 dias e depois temos que pagar no iPod. Ou seja, tanto está preparada para dão um curioso... Dão o rebuçado e depois tiram-nos. Alguém... Não, porque é grátis para sempre. Não, as outras. Ah, as outras. Algumas sim, fazem isso. É verdade, é verdade. Acontece sim. O Swanky não vai fazer isso. Não é? Nunca, nunca. Está aqui a ser gravado. Está aqui, está dito. Está dito. Exatamente. Então tem a vantagem que tanto dá para a pessoa que está a começar, que não tem recursos, então tem plano grátis. Tanto dá para um profissional, como nós, por exemplo, que utilizamos com muita frequência, como dá para uma agência que precisa ainda de mais 30, capacidade. 40, 50 clientes ao sim, mesmo sim. tempo. Sim. Não sei se queres, para terminar, para falar das novidades que vão ter este mês. Sim, por acaso estamos falar? A preparar de um ponto de vista de Insta Stories, portanto estamos a permitir que seja possível nas Insta Stories não só enviar a imagem hoje, ou o GIF, ou um vídeo, mas também editar a própria Stories, em termos de tags, em termos de links, todas essas tudo coisas. Tudo na plataforma, sem estar no Instagram. Exatamente. Fora e do Instagram. Já agendado. Ah, estou para a minha vamos vida, lançar é em direto com o Vasco, no novo estúdio é verdade, do Vasco. É verdade, não é? É verdade, também. É verdade. É verdade. Tens um estúdio agora, é verdade, Vasco. É verdade. Não é concorrente, aliás, é complementar. Até porque não teria capacidade para fazer concorrência de todo. Não, muito bem. Portanto, vais ter um estúdio assim... Sim, olha, é mais ou menos este tamanho, precisamente, sim, sim. Estou para a minha vida. Vai abrir este mês, é verdade, sim. Muito produção bem. De conteúdos, verdade. Muito verdade. Obrigada aos dois. Nada. Foi um prazer conhecer-te. Volta obrigado em breve. 15 sim, dias. Exatamente. É. Mais dia, menos dia, não é? É isso mesmo. Sim, muito sim. Obrigada.